Ouviram? Estão a ver? Bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje se calhar não é o melhor motivo para fazer um vídeo. Como vocês já viram no título, hoje vai ser a despedida da menina Harley Quinn. Menina de sonho, a menina de sonho da família. Eu nem sei o que é que ia dizer, malta. Hoje vamos fazer então a despedida. Vamos despedir-nos desta Harley 72, modelo 72, que foi produzido entre 2003 e 2006. É uma 1200 de 5 velocidades, tem uma pintura personalizada própria da Harley Davidson, tem mais extras como os capos Vansanines, um filtro de ar, tem estufamento no banco, por aí fora tem alguns extras, farolinho da frente, os piscas, suporte matrícula, aquelas coisas mais normais que o pessoal costuma modificar nas Harleys. Hoje vai ser o último vlog com ela, provavelmente vai ser o último vídeo que eu vou fazer com ela, porque ela vai entrar para venda, malta. Portanto, se alguém tiver interesse nesta moto, que é uma moto única, que é uma moto que já não podem comprar nos dias de hoje, quem tiver interesse em comprá-la, basta contactar-me via e-mail ou Instagram e aí podemos conversar melhor sobre esta menina. Mas não é para isso que cá estamos hoje, vamos fazer um vlogzinho. Esta moto tem o alarme nas chaves, portanto, mal se liga a ignição, ela desativa o alarme e se nós nos afastarmos e removermos a chave, ela ativa o alarme sozinha. Portanto, ora, opas, já está em ponto morto e start. Xiii, rapaz! Eu nem sei se vocês me conseguem ouvir com a moto a trabalhar. Mano, pintura linda, mano. Bem, pessoal, cá estamos nós ao ar livre. Ah, mano, que delícia! Que delícia, mano! Bem, maltinha! Ora bem, aqui à esquerda. Ah! Uma curiosidade desta moto. Eu não sei mesmo se vocês estão a ouvir bem ou não, mas pronto. Uma curiosidade desta moto é que ela desliga os piscas sozinho, malta. Claro que muitas motos também devem ter essa tecnologia, as BMW, as GS, por aí fora, motos Touring, mas achei engraçado porque foi a primeira moto que eu vi o que é, que eu senti o que é ter piscas numa moto automática, ou seja, vocês dão um pisca, eu vou dar o pisca aqui para a direita, e depois de eu fazer a curva à direita, isto tem um detector de inclinação. E então vocês, depois de inclinarem da curva, ele desliga o pisca sozinho. Muito top mesmo, muito top. É os pormenores da Harley, que eu acho que também deve ter noutras motos, mas pronto. Mano, esses capos. Oh, e já desligou sozinho. Muito top. Muito top mesmo. Oh, desligou outra vez sozinho. Mano, que sorte, mano. Obrigado, obrigado universo por me trazeres até aqui. Mano, que sonho. Ai. Mano, e é uma moto. Mano, isto é uma moto que toda a gente fica a olhar. É impossível alguém não ficar a olhar para esta moto. É muito top, malta. É muito top. Não pela atenção que se recebe,
mas pela atenção que a própria moto tem. Ou seja, eu acho que quem anda numa Harley acaba por não andar numa moto e sim numa peça de arte. Isto, pá, é o que é, é o que é. Venha quem vier, há Yamas e Hondas a fazerem shoppers, mas esqueçam, rainhas das shoppers é as Harley Davidson. Para mim uma Harley é uma Harley. E sei que muitos de vocês partilham a mesma opinião que eu, portanto, é o que é, malta, é uma peça de arte, é uma peça de arte. E então neste modelo, que é um modelo que para mim, é um modelo que para mim é dos mais bonitos que vocês têm da Harley, é este, pá, é este estilo, guiador alto. Eia, mano, eu pego-me no pensamento só com este barulho. É uma moto com o estilo de um guiador alto, é uma moto magrinha, comparado ao motor que tem, uma moto magrinha. Opa, e acima de tudo, mais uma vez eu volto a referir, é uma peça de arte. Olhem só para isto. O pessoal pensa que eu roubei a moto, não é? Sapatilhas da fila e calça à tropa, o pessoal pensa logo, olha, este já roubou a Harley. Olha para isto! Bem, malta, agora que estamos a chegar à rotunda, também há uma cena engraçada que é estas shoppers, como têm os pedais muito em baixo, raspam fácil no chão, então basta inclinar um bocadinho, olha. Ouviram? Não sei se ouviram, ó. Ouviram? Ela raspa logo o patim no chão sem necessidade. São curvas ligeiras, mas ela raspa logo o patim. E é preciso ter cuidado com essas coisas. Ui, vamos aqui à Autobahn. Aham, que vocês tanto gostam da Autobahn. E eu também. Olhem só para este helicóptero a funcionar. Mano, obrigado, obrigado por ter esta oportunidade de conduzir uma Harley. Mano, que moto linda, mano. Esquece. Agarrar aqui, ó, pelo quadro. Olhamos só para esta pintura. Filtro lá dourado, pintura com gold flakes e não sei o quê. Mano, está lindo, esquece. Cromados por todo o lado, cromado na tampa do depósito, cromado aqui. Pá, cromados em todo o lado. É, esquece. Lindo, mano. E para quem se pergunta, para quem se pergunta por causa do guiador, o guiador até é fácil de manobrar. É fácil de manobrar, a moto, pá, torna-se intuitivo conduzir uma moto destas. Mas tem o aspecto de quando são curvas apertadas ou quando é para dar a volta à estrada, quando é para virar para trás, é um bocadinho difícil porque vocês têm que jogar com o peso de uma maneira diferente. Agora, de resto, para conduzir, eu não sinto, já fiz passeios maiores, mais de 100 km, e não me sinto fatigado, não me sinto cansado por ir com os braços sempre em cima. Até pelo contrário, eles vão esticados e vão pousados aqui em cima, vão sempre a descansar, os braços vão só pousados. Vocês podem girar um bocadinho do punho, pousam a mão e ficam a descansar assim. A única coisa que eu senti que provocasse mais cansaço em andar numa moto destas é realmente aqui na parte do cóccix, no rabo atrás, no fundo das costas.
o peso está a ser todo debitado aí, portanto é assim, é um bocado complicado, viagens de mais de 100 km, fica-se com o cu todo partido, literalmente. É. Mas de resto, malta, é isto. Ei, nem me acredito. Ai, atenção, malta. O que está a raspar não é o patinho, é o avisador. Oh, ele raspa aqui. Bem, e agora que saímos um bocadinho da autoestrada, epa. Agora que saímos um bocadinho da autoestrada, vamos falar só um bocadinho o prazer de condução que é estes motores, malta. É força ilimitada em qualquer mudança. Ou seja, vocês estão em primeira, primeira é impossível. Portanto, vocês a partir de segunda, a todo o regime de rotação, ela tem a mesma força. Ou seja, isto às 2000 vocês calcam gás e ela vai sempre a bombar, seja em segunda, terceira ou quarta, vocês vão às 4000 ou às 6000 rotações, ou seja, que rotação que for, vocês dão punho e a moto desembrulha, simplesmente desembrulha. É uma cena fixe, olha, vou pôr em terceira, quase parado, olhem. Ai não, estava em quarta, terceira. Olha para isto. Não, sem palavras, sem palavras. A sensação é mesmo incrível. Eu espero que vocês tenham gostado do motovlog. Não tenho feito muitos motovlogs, mas pronto, pá, trouxe o último motovlog desta Harley. E como já vos disse, a moto vai estar para venda. Claro que não é o preço que dei por ela, não é? É um bocadinho menos. Mas é uma peça de arte única e por isso mesmo tem o seu valor. Portanto, maltinha, espero que tenham curtido o vídeo e vamos dizer adeus à Harley Quinn. Deixa-me só estacionar aqui. Esta é a Harley Quinn das motas. Esta é a Harley Quinn. Linda, mano, linda, linda. Maltinho, é isso. Espero que tenham curtido. Metam o vosso like, não se esqueçam de dar o vosso apoio e subscrever o canal se vocês são novos por aqui. Até já e adeus, Harley Quinn.